Anos atrás, Jonathan Edwards impressionou o mundo do atletismo ao obter a marca de 18 metros e 29 centímetros no salto triplo. Ele não vai competir em 2012. De todo modo, empresta sua experiência aos organizadores. Como parte das minhas funções de representante dos atletas no Comitê dos Jogos, eu pretendo criar um evento simbólico para todos aqueles que desejem assumir com o máximo de seriedade incumbências em favor do meio ambiente e da sustentabilidade. Edwards disputou 4 Olimpíadas em Sydney, levou ouro, se aposentou em 2003 aos 37 anos. Enquanto ainda competia, será que ele já ouvia esse papo de sustentabilidade? Caso você me pergunte se já existiu algo igual a este conceito verde de agora, eu posso afirmar: não, não vi nada parecido quando eu competi em Seul, em Barcelona, em Atlanta e em Sydney. Mas a sustentabilidade deveria ser sempre um tema essencial. Graças à sua vasta experiência em jogos anteriores, Jonathan Edwards, sem dúvida, pode ajudar muitos atletas mais jovens. Será que necessitamos de um estádio de 80 mil lugares? Provavelmente não. Talvez fosse mais conveniente um estádio de 25 mil. E por que não usar o telhado da arena de handball para represar a água da chuva e depois usá-la como um líquido de lavagem? Edwards é um homem feliz. Envolvido no projeto desde que Londres apresentou a sua candidatura, ele se orgulha por defender o conceito verde no evento de 2012. Mas e sua atitude no dia a dia? Terá uma visão ecológica também? Sim, nesta manhã eu reciclei as minhas garrafas de vinho. É curioso, eu cresci numa época em que ainda não se pensava em meio ambiente, mas a preocupação se tornou parte da minha rotina, dos meus hábitos. Hoje, na minha casa, nós temos recipientes para separar o lixo que produzimos. Lentamente, os meus filhos também já começam a cuidar das suas próprias tarefas. Eles respeitam o meio ambiente e se esforçam para obter o máximo possível de sustentabilidade. Em resumo, eu creio que cumpro a minha parte, mas posso melhorar ainda mais. Desde a década de 90, o meio ambiente se tornou o terceiro pilar do movimento olímpico, ao lado da cultura e do próprio esporte.